E esse é o melhor do time, hein? Autorizado, partiu, bateu! Gol! Do Grêmio! Miguel, camisa 11! Do lado direito, é só cruzar, bola pra trás, olha o gol do Grêmio, é gol! Jogo com Miguel, camisa 11. Pequenino Miguel para a cobrança, Liverson também. Vamos ver quem vai para a bola. Vai ser autorizado o Liverson. Empurra, empurra na área, partiu Miguel, levantou, boa bola, olha o gol do Grêmio para fora! De novo Miguel na bola parada, partiu para a bola, perna direita, levantou, boa bola, tira a zaga colorada. Bola no comando, vai chegar primeiro o jogador do Grêmio, chute pro gol, defendeu o goleiro, soltou, pegou de novo. A falta é para o Grêmio, foi pra bola, Miguel, espalmou o goleiro, soltou, gol. I'll show you how to fly.
Lift me up, I'll show.